Ok, mano, deu pra brincar um pouquinho, eu acho. Acho que deu pra brincar um pouquinho. De ficar se levantando e usando o breakable infinito aí. Ai, ai, velho. Três, dois, um. Então falei, pessoal, bem-vindos a mais um vídeo da By Daylight, hoje pra gente jogar de sobrevivente novamente e testar qual que é essa do Unbreakable Infinito. Algumas pessoas tinham dúvidas, nossa, mas o Unbreakable vai ser utilizado uma única vez, já que o Unbreakable só pode ser utilizado uma única vez na partida. Negativo, mano. Como vocês viram no início do vídeo, postei ele bem rápido, acelerado ali pra vocês verem, mano. A gente caiu contra uma Nurse, no caso não era nem SWF, era um rando ali, o pessoal veio pra trollar e tudo mais. E caía, levantava, e caía, levantava, ela tentando fazer o humor, e caía, levantava de novo, e levantava de novo. Mano, virou uma... Tá ligado? Uma puta. Vocês estão ligados no resto da palavra, né, mano? Bom, no mais, depois eu peguei uma partidinha que também o Killer queria, no caso o Ghostface queria porque queria fazer o Slug, né, e ganhar a partida através do Mori. Basicamente, acho que todos os killers do PTB estão tentando fazer isso. Mas a buildzinha a seguir, ela é completamente anti-Slug, né, mano? Eu vou falar pra vocês os perks que eu acredito que possam vir a ser bem visíveis nos próximos PTBs, aí nas próximas partidas depois dessas atualizações, tá? E falar um pouquinho da build que eu tô levando, que levei, na verdade, nessa partida aí contra essa Nurse aí, tá? Na partidinha contra o Ghost, não foi exatamente essa build, mas a intenção geral do vídeo ainda é a mesma, tá, pessoal? No mais, vou falar rapidamente aqui dos perkzinhos que eu acredito que vai entrar muito num próximo meta, tá? Benção Exponential, cada vez que a gente abençoa um totem dentro do raio desse totem, se o cara cair e você deixar ele no chão, ele se recupera 100% mais rápido. É muito rápido que ele pode se levantar do chão, mano. E obviamente, proteção da alma. Cada vez que alguém levanta do chão, essa pessoa consegue tankar 8 segundos, tá? No caso, ela tanca um hit por 8 segundos. Então, por exemplo, levantei na cara do killer, ele ficou desesperado, meu Deus, vou te derrubar de novo. Pá, 8 segundos, tanquei o hit, tá? Tô levando aqui o círculo curativo, cada vez que eu boto uma benção, obviamente já pra combar ali com o Exponential, a pessoa pode se curar dentro do raio do círculo, tá? Sem precisar de kit médico, nem self-care, nem nada, tá? E obviamente, inquebrável, cada vez que eu caio no chão ali e tal, pá, tô me recuperando. O inquebrável agora tem um efeito de 100% a mais. Ele agrega 100% a mais de velocidade aí pra você se recuperar do chão. Basicamente isso. Então é isso, pessoal, no vídeo de hoje. Espero que vocês curtam a partidinha a seguir vai tirar bastante dúvida do pessoal a respeito de algumas coisas. Inclusive, no final dela, tirou uma grande dúvida que eu tinha. O que acontece quando alguém sai vivo da partida, mas você ainda está nela? Você consegue a hatch? Não existe mais hatch? Você morre? O killer pode voltar lá e te dar more? O que que acontece, mano? Então assistam o vídeo até o final aí, pessoal, pra não perder nada, tá? Que ficou supimpa, ficou foda, velho. Então é isso, grande abraço. Se possível, torne-se membro ou se não, o seu valeu aí, tá? Um membro, R$ 3, você já vira membro desse canal, me ajuda demais. Ou se não, o seu valeu aí, o botão do valeu, me ajuda muito, me incentiva demais, pessoal. Muito, muito, muito obrigado mesmo, tá? Ou ativa o sininho, caso você não possa monetariamente ajudar o canal. O sininho é sempre muito importante. Fechou, pessoal? Grande abraço. Falei, eu fui. Bora pro vídeo. Jardim da Alegria. Ok, alguém já quitou já. Ok. Alguém já quitou. Ok, já tô vendo. Ok. Aí tá na Disney, né? Meu parceiro. Ok. Caralho, eu ainda tava no Exposed, velho. Esqueci. Ele poderia ter me deitado ali. Nossa, aí.
caiu no bait da vaca. Ghostzinho, ghostzinho, eu não tenho, eu tô meio zoneado aqui. Ok. Ele me give Ok, mano. Ok, será que eu alisei, velho? Ok, ele já tava muito rápido. Eu acho que deve ser. Pode ser que seja. Se ele estiver jogando a PTB. Vai me deixar no chão, boa que ele me deixa no chão, velho. Quero testar a build. Cara, então nem teria partido aqui nessa coisa, tá ligado? Get up. Get up. Eu só vou dar get up quando eu estiver perto dele, mano. Ou se ele derrubar outro cara. Vou tentar tankar. Ok. Vem no pai. Ok. Ele deve ter bambuzo. Só vou givar. Ok. Meu parceiro, mas eu não vou deixar tu. Ah, legal. Ok. Ele vai botar no base. GG, mano. O Ghost aqui, ele tá tentando a todo custo o down pra fazer o Mori, tá ligado? Acabar com a partida. Ele tava fazendo exatamente o que eu tava tentando fazer com o Demogorgon. Só que o outro cara tem Unbreakable, então ele vai levantar bem rápido. Eu teria que tá muito 9-9 pra ele agora aqui, tá ligado? Ele dá uma stalkeada em mim e já era. Nossa, a mina já levantou já, velho. Antes do outro ainda, inclusive. Eu acho que ele vai vir pra essa direção aqui, mano. Pra lá não tem muita coisa. Então fica ligado aqui. Maravilha. É, meu parceiro, aí complica, né? Me guivou. Vai atrás da mina. Ó. O compadre se levanta muito rápido, cara. Ele deita o compadre e já tá em cima de outro cara. Compadre não, né? Compare. O Scooper ali vai morrer de coisa, velho. É isso. É, o cara tentando vencer no Slug. E nós com build anti-Slug, tá ligado? Fica ligado, é que ele vai ter que pular anyway. Ah, o maluco morreu
Tomara que o cara tenha adrena, mas acho que não vai ter. Ok. O bom é que eu sei que se ele deitar esse compare aí, esse cara levanta em 10 segundos, velho. Por algum motivo ele tá com algum perk, algum combo, eu preciso olhar depois, que ele tá levantando muito rápido, cara. Ok, já vi ele. Ok. Vai tentar o slug ou vai matar no gancho? Ah, velho. Não existe mais hatch. Isso responde uma dúvida que eu tinha. Se o cara sair pelo coisa e eu tiver no estado morrendo, mesmo com o Unbreakable, mesmo podendo me levantar sozinho, tem hatch? Tá aí a resposta pra vocês. Não tem mais hatch. Tá ligado? Agora, se eu tivesse em pé, eu teria chance da hatch ainda? Fico a dúvida. É, ele tava de nocaute. Dava pra saber já.